com a mão leve. É quase como uma luz seca, tá? A luz seca a gente faz com o pincel seco, não é isso? Então, aqui é a mesma coisa, ó. Você vai pegando a misturinha lá. Ó, e vai formando a divisão, ó. Com movimento, pode ser movimento circular. Ó. Mais na ponta, tá? Da uva, na parte que tá recebendo um pouco mais de luz, certo? Ó, com movimento de vírgula, tá? Aí você vai pegando aos pouquinhos, tá? Vai puxando pra dentro, ó, com a mão bem leve, porque você quer um esfumaçado. É como se fosse aquela névoazinha que tem por cima da uva. Ó, tá? Aí aqui, ó, vai do gosto. Tá bom? Mais, menos, mais branco, mais azul. Certo? E assim a gente vai fazendo, vai dividindo as uvas. É só você reparar no seu desenho qual uva está por cima e qual uva está por baixo. Tá? Ó, esta uva, essa última uva aqui, ó, ela vai receber essa misturinha em volta dela, tá? Deixando a parte central sem colocar, tá? Aí agora vocês podem aí pegar mais quantidade de branco só com batidinhas e vir, ó, dando umas batidinhas pra tá colocando como se fosse um pontinho de luz, tá? Mas aí vocês dão batidinha e dão uma espalhada, não deixa aquele ponto muito certinho, não. Tá? Só um pouquinho. Certo? Desta forma. É, a minha uva ainda estava um pouco úmida, tá? Mas tudo bem, se precisar a gente retoca depois. A gente vai passar para essa uva aqui na lateral, tá? Então, para essa uva, a gente vai estar utilizando. Eu vou dar um zoom aqui. Ai, gente, desculpa. Para essa uva aqui, eu vou estar usando a seguinte cor: azul marinho, azul caribe e rosa ciclone, tá? Vou fazer uma uva que se parece que fica bem harmônica com essa aqui, para o nosso arranjo ficar bem bonito, tá? Para essa uva aqui, pessoal, ó, a gente vai estar trabalhando primeiro com o azul marinho, tá? E depois com o azul caribe. Então, eu começo aqui por baixo, porque essa fruta está por baixo, com o azul marinho, ó, observando o contorno. Tá? E com esse azul marinho, eu vou preencher
A uva basicamente quase toda, tá? Vou deixar só essa lateralzinha sem tinta. Tá? E eu vou continuar fazendo isso, sempre observando as uvas que estão por baixo e as que estão por cima. Novamente, vamos fazer todas as uvas que estão por baixo primeiro. Certo? Ó, e deixando essa partezinha de baixo sem preencher, tá? Isso vai ajudar vocês aí saber a divisão de uma uva e outra. Ó. Eu venho preenchendo. Aqui, ó, também. A gente vai colocando e assim a gente vai fazendo no cacho todo. Ó. Sempre arrastando para a parte de baixo do centro. Continuando, a gente vai só mesmo preencher, tá? Então, aqui tem sombra, a gente coloca. Essa uva aqui em especial, ela vai receber esse tone quase toda ela, tá? Essa daqui também. Com movimento circular. Ficou só a parte da volta. Tá? Sim, eu tá colocando aí. Essa aqui também, ó, vai levar mais no centro o azul marinho. Eu vou lavar o meu pincel e a gente vai começar a entrar com o azul caribe. Tá? O azul caribe, vou pegar a tinta de um lado só do pincel e eu vou vir, ó, nesses espacinhos que a gente deixou em branco no tecido, preenchendo com o azul caribe, tá? Você preenche e esfuma pra cima do azul marinho, tá? Pra ir uniformizar a cor. Ó, é bem simples de tá fazendo. Repare onde a uva vai levar a luz. Aí, onde a uva levar a luz, vocês vêm colocando a tinta, ó. O azul caribe, tá? Esse azul caribe, ele vai dividir uma uva da outra. Além de dar claridade, ele vai estar fazendo essa separação, certo? É só você esfumar bem, ó. Tá? Tente deixar a sua uva bem arredondadinha. Certifique de que o tecido esteja bem preenchido, para não ficar pontinhos brancos na sua pintura, porque estamos trabalhando aqui com cores escuras. E o tecido deve ser bem preenchido, ó. E assim a gente vai, ó. A gente vai fazendo, ó. Tá? Eu adoro essa cor azul caribe para fazer fundo. Tá? Para trabalhar em frutas, em ameixa, em várias frutas, a gente usa esse azul marinho para tá fazendo azul marinho não, gente, azul caribe. Para tá fazendo essa iluminação. Tá? Esse grumozinho.
aqui, ó. Tá? Na parte de cima. Nessa última uva aqui também. Tá? As uvas, elas ficam parecidas. Porém, essa aqui fica com uns tons avermelhados. E essa aqui não. Essa aqui é a uva azul. Tá? Então, eu vou lavar o meu pincel. Vou secar ele muito bem seco, que eu preciso que ele esteja bem seco, tá? Se você tiver aí um outro pincelzinho que tá seco, pode usar ele. Tá? Agora, com o rosa Ciclane, que é esse aqui. Tá? Com o pincelzinho seco. Ó, tinta de um lado só do pincel. Eu vou vir aqui nessa parte escura da uva, ó. E vou fazer a espécie de um esfumaçadinho. Gente, se puder deixar a uva secar, é melhor, tá? Porque o ideal é uma cor não juntar na outra. E como aqui, ó, a minha uva ainda tá molhada, as cores estão se unindo. E não é o ideal. Tá? Eu vou ter que deixar essa uva secar porque ela tá muito molhada ainda, mas eu já sei. Quando a uva seca, pra gente tá trabalhando aqui, a gente vai fazer essa folha aqui, tá? Para a folha, a gente vai usar aquelas mesmas cores que a gente usou nas outras, tá? O verde grama. Vou começar aqui, ó. Puxando para fora. Vou usar o diluente aqui para tá me auxiliando. Na lateralzinha, nessa parte central, aí você vai esfumando bastante para poder ir espalhando. Certo? Vou usar aqui mais diluente. Agora eu vou entrar com um pouquinho do ocre ouro. Tá? Pegar um pouquinho do vermelho e vou vir aqui nessa bordinha aqui, ó. Do vermelho não, gente, é tangerina nessa tonalidade que eu tô usando, tá? E eu vim formando aqui um tom, tá? Como se a folha estivesse sendo queimada pelo sol. Ó, aí com o ocre eu vou complementando essa ponta da pétala. Verde. Tá, vou misturar um pouquinho aqui, ó, do sépia com o ocre. Pra me formar uma cor mais escura aqui, ó. Aqui
Você pode ir misturando as cores, ó, um pouquinho do ocre, do sépia. Ocre. Ó, e aqui eu continuo com o ocre, tá? Ó, essa volta com o ocre. Tá? Agora eu vou pegar um pouquinho do tangerina. Misturar um pouquinho de sépia, bem pouquinho com ocre, pra me dar um escurecidinho aqui. Certo? Agora com sépia, eu vou vir escurecendo aqui, ó. Por quê? Porque essa folha de cima, ela tá por baixo dessa que a gente tá pintando. Certo? Então, com aquela misturinha, ó, sépia e verde grama, tá? A gente vai fazer aquela divisão que tem aqui na parte central da folha, ó. Ó, aí você divide e vem arrastando essa cor, ó. Tá? Aqui na lateral também você pode. Tá colocando um pouquinho. Tá? Se você quiser colocar aqui, ó, nas bordas. Tá? E tá levando pra dentro também pode. Aqui, ó, nessa lateral eu gosto de colocar. Certo? Aqui, ó, já secou, mas eu tô vendo a necessidade da gente tá retocando aqui, tá? Próximo da uva. Eu já aproveito o restinho da tinta que tem aqui no meu pratinho. Certo? Pra gente tá criando aí as levuras, tá? Eu vou pegar aqui o meu pincel filete. Com o pincel filete, a cor marfim, tá? Ó, a uva, ela tem umas sépalas. Desta forma, ó. Sempre levando pra essas pontinhas maiores. Aqui, ó. Uma, duas, três. Do lado de cá, teria mais duas. Geralmente, são cinco pontas maiores que tem, tá? Aí, ela tem essas ramificações, tá? É, as ramificações são essas sépalas, tá? E olhando a folha da uva, essas ramificações não são de tons escuros como a gente costuma usar, tá? São de tons claros. Então, a gente tá usando o marfim pra dar essa iluminada na folha, tá? Agora, aqui, ó. A ramificação principal, tá? Ó. Daqui, desse centro,
ó, sai as outras ramificações, tá bom? Tem umas outras menores para cá, mas elas não são tão salientes quanto essas que a gente acabou de fazer. E dessas ramificações vêm outras menores. Ó, várias outras menores. Tá? Essas aqui tem umas ramificações, mas são bem mais fininhas, tá? Mais leves. O importante é esse ponto central aqui, tá? Onde saem as principais ramificações, tá bom? Agora a gente vai fazer da outra folha. A sua tinta tem que estar bem diluidinha, tá? Pode usar aí o auxílio do soro fisiológico para estar ajudando vocês. Então, aqui, ó, uma ramificação. Ó, aí vem várias outras. Certo? E aqui vem outras ramificações, porém um pouquinho mais suaves. Certo? Agora a gente vai estar pegando sépia e dando uma diluidinha nele pra gente estar trabalhando. Esses detalhezinho que tem aqui, ó. Tá? Dilui aí, é aqui, ó. Tá? Então, aqui dessa lateral aqui do galho, ó, passa por trás, ó, aí puxa do outro lado, da parte de baixo do galho, e você vem fazendo os cipózinhos que são bem característicos do cacho da uva. Ó. Ele tá enrolado, aqui eu vou passar ele por cima. Quando eu passo por cima, eu tenho que colocar um pouquinho do marfim, tá? Desta forma. Deixa eu ver se eu consigo chegar mais perto para que vocês possam entender, tá? Só para vocês verem aqui, ó. Tá? Diluir. Aí eu vou vir novamente aqui, ó. O meu galho tá saindo dessa ponta aqui, tá? Ó, meu cipózinho. Tá? Então a tinta tem que estar bem diluída, o pincel bem em pé e com a mão bem firme. Ou então, gente, vocês podem estar usando uma caneta, tá? Essas canetas aqui, ó. Agripen, tá? Da Acrilex. Existe ela de várias cores, tá? Você pode estar usando a verde escuro ou pode estar usando também a marrom, tá? Tem ela preta, tem ela vermelha. Olha, ela é assim, tá? Ó, vou fazer um galho aqui para vocês poderem ver, ó. Tá? Olha como facilita o trabalho. Tá? Aí aqui a gente já pode estar com ela, ó, puxando aqui. Mas aí vocês utilizam o que vocês têm, tá? Puxar a ponta aqui.
tá? Tô voltando aqui, ó. Tirei o zoom da câmera, que eu vou dar acabamento aqui na ponta da folha, ó. Tá? Com aquele restinho de tinta diluída. Eu venho, ó, formando aqueles piquezinhos, tá? Porque a folha da uva era toda cheia de serrinhas, tá? De pontinhas. Só um pouquinho aqui, acolá. Tá? E se vocês quiserem fazer com a caneta, podem estar fazendo. Então, pessoal, vamos terminar essa uva? Agora, vamos pegar aí o pincel. Tá? Peguei o pincel aqui número 6, da referência 456 da Condor. Pegar o rosa Cicane. O meu pincel tá seco. Vou pegar a tinta de um lado só. E eu vou vir com movimento circular e batidinha. Ó. Dando um tom levemente rosado nas partes mais escuras, tá? Numa lateral, você escolhe a lateral e vai colocando. Tá vendo que depois que a minha uva seca, eu consigo trabalhar com essas tonalidades sem misturar muito? Se você quer que a tonalidade mistura, você acaba usando aí um pouquinho de clareador, né? Mas no caso aqui, a gente não quer que mistura. Quero dar esse tom rosado, ó. Coloquei até demais. Movimento circular, esfuma bem. Certo? E já tá bom. Pra mim já tá bom essa claridade, tá? Agora aqui do outro lado, ó, com o azul celeste e o branco, aquela misturinha lá que eu falei pra vocês, a gente vai vir dando umas batidinhas aqui, tá? Batidinhas mesmo, ó. Só pra dar um pouco de claridade em algum ponto. Tá? Aí, pra mim já tá bom aqui, tá? Certo? A nossa pintura tá pronta. Eu espero que vocês tenham gostado. Já peço desculpa se ficou muito longa, tá? Ó, eu vou puxar aqui, gente, ó, um galinho, tá? Com o pincel, com tinta de um lado só do pincel. Eu gosto de estar fazendo esses galinhos. Eu acho que acaba complementando aqui, tá? Do lado de cá também, ó, eu vou puxar um galinho. Só levantar a mão, né? Vou escurecer aqui um pouquinho. Tá saindo daqui. Vou limpar o meu pincel. Aqui, pessoal, eu vi aqui que precisa ser preenchida essa partezinha que sobrou aqui, tá? Então, essa partezinha aqui, a gente vai preencher com azul marinho. Se tiver algum buraquinho aí entre um bago de uva e outro, vocês podem estar preenchendo ou com azul marinho ou com preto. Tá? Vou colocar azul marinho, mas eu vou colocar um pouquinho de preto por cima para ficar mais escuro, tá? Ó.
Use um pincel menor. Aí, ó. Se vocês repararem, entre as uvas acaba ficando, às vezes, alguns buraquinhos. É só você preencher com a cor preta depois. Isso vai dar profundidade no cacho de uva. Tá bom? Nesse daqui não tem. Só aqui nesse cantinho mesmo. Ó, aqui tinha dois pedacinhos de tecido que precisava ser preenchido. Já preenchi e tá pronto, tá? Eu espero que vocês gostem. É um trabalho simples. Uva, ela é bem trabalhosa, porque tem que ser feito com muita paciência, com muito carinho. Se vocês não quiserem estar pintando tudo de uma vez, pode pintar aos pouquinhos. Se quiser iluminar a folha mais, pode estar iluminando. Eu particularmente prefiro ela não com tanta claridade, com tanto branco, tá? Eu espero que vocês gostem. Fiquem com Deus e até a próxima.